É um instrumento muito rico. Tá aqui, ó. Vamos aproximar a viola da harpa de concerto. Uma guitarra portuguesa. Vai, vai. E a balalaica? Balalaica. Jô imita até a viola, viu? Gostei dessa viradinha. Faz a viradinha, Jô. Viradinha? É. Jô, imita também a harpa paraguaia. Aquele instrumento que o Luiz Bordão tocava, que ficou um instrumento conhecido no mundo inteiro com músicas natalinas. É. Que imita, aliás, a harpa paraguaia. É um instrumento... É muito bonito. Insuportável. Eu vou pedir pro... É terrível. Terrível. Vamos pra afinar, então. Tem um rapaz ali contigo? Quem é? Ele que fabrica essas violas e me acompanha de violão. Como é o nome dele? Roberto Matos. Aí, Roberto, parabéns. Essa viola foi ele que fez. Foi ele que fez. Que coisa senta aqui, senta do lado aqui, Roberto, no fundo da caneca, vocês vão fazer um número juntos, né? Senta aqui junto, senta aqui junto, Roberto. Da gente, Roberto. Boa. Como é que é a harpa paraguaia? Paraguaia.